pessoal, bem-vindos a mais uma aula de skate online pelo YouTube Jaziel Kalis. Como descobrir que base você é? Se você vai ser regular, goofy? Qual mão, quando você cai no chão, você leva primeiro? No meu caso, eu levo a mão esquerda e sempre rolo para o lado esquerdo. Se você leva a mão direita e rola para o lado direito, pode ser que você seja goofy, cara. Pé direito na frente. Ao se equilibrar em uma perna só, qual delas vai te dar mais equilíbrio?